acho que o que é muito importante é que haja um entendimento crescente entre as Forças Armadas e a sociedade. A sociedade hoje, atual, sociedade participativa, ela tem que ser chamada a discutir os assuntos de defesa. Defesa da pátria é um problema que atinge a toda a sociedade. Deve ser motivo de preocupação para toda a sociedade. Eu acho que o Brasil tem um enorme privilégio de estar numa região, de fato, eu acho que você não tem riscos. Exatamente por isso tem que ter um poder de dissuasão absolutamente fundamental. Ao criar o Ministério da Defesa, o Brasil segue uma tendência mundial de organização das Forças Armadas no âmbito do Estado. Eu acho que a criação do Ministério da Defesa foi um acerto. O Brasil foi dos últimos países a criar o Ministério da Defesa. E a cada dia que se passa, a gente percebe o acerto dessa medida. O que nós temos que lembrar é que a construção do país passa exatamente por uma visão de futuro. E isso é fundamental. E os militares têm isso. Todos nós, brasileiros, temos uma certa participação da defesa. Porque todos temos que sentimos a necessidade de ter esse país livre, de ter esse país democrático. Até a Segunda Guerra Mundial, a tradição era que as forças fossem autônomas umas com relação às outras e que trabalhassem em áreas específicas, com baixa coordenação. Mas a própria guerra foi uma lição que foi aprendida pelas Forças Armadas dos países, principais países que lutaram, o que provocou a formação dos Estados Maiores Conjuntos e dos organismos de integração das forças. Defesa e segurança não era tema para a Constituinte da época. Por quê? Porque a maior parte dos parlamentares e toda a situação política da época era a emergência do regime militar. Nós não vínhamos do regime militar. Então, o que ocorria? Ocorria de que grande parte dos parlamentares, ou o Congresso, o Executivo, inclusive, viam a defesa, confundiam defesa com repressão política. E com isso prejudicou muito. Porque a minha geração, o grupo de não pensava a defesa. Declaro promulgada. A defesa mantém a ordem, a defesa ela incorpora a sociedade toda na segurança das conquistas sociais que a democracia estabelece. Quais são os países que ainda não têm ministérios da defesa? A escória do mundo. Republiquetas, e a maioria, veja, é a única maneira de você fazer uma gestão moderna, né? E manter sob controle democrático, claro. Fernando Henrique criou uma comissão formada por militares e civis. Isso possibilitou que logo em seguida o próprio presidente Fernando Henrique pudesse criar um Ministério da Defesa. Cerimônia de criação do Ministério da Defesa. O senhor presidente da República assina neste momento os seguintes atos. Projeto de lei complementar que dispõe sobre as normas gerais para a organização, o preparo e o emprego das Forças Armadas. Decreto que aprova a estrutura regimental do Ministério da Defesa. Trata-se de uma decisão amadurecida, cuja formulação resulta de estudos conduzidos com serenidade e ampla participação de todos os envolvidos, estabelecendo a convergência de posições. Temos, após longa e metódica discussão, uma solução apropriada às características de nosso país e que respeita as peculiaridades históricas de nossas Forças Armadas. O Ministério da Defesa, ao favorecer melhor união de esforços das instituições militares nacionais, muito contribuirá para que elas possam enfrentar, com revigorada disposição, os obstáculos, os caminhos que conduzirão o Brasil ao seu destino de grandeza.
Ele é moderno na medida em que ele é enxuto, né? A maneira como ele foi desenhado também é uma maneira moderna, mas as forças em que pese, não é exatamente a resistência, mas digamos, o ceticismo inicial, você percebia claramente, há 15 anos, você percebia claramente que o clima em cada uma das forças era do tipo assim, ah, isso não vai dar certo. Você teve militares que foram a favor de início e teve militares que ficaram numa reação, no mínimo, de dúvida, né? Mas, ao longo do tempo, esses militares, como bons militares, na medida em que virou uma decisão legal, determinada pelo senhor presidente da República e chancelada pelo Congresso Nacional, não teve outra alternativa senão cumprir essa decisão. Apesar de não achar muito essa diferença civil e militar, eu considero que todos nós somos brasileiros. Realmente, um civil tem mais possibilidade de atuar junto ao Congresso, atuar junto à opinião pública. Se nós tivermos um interlocutor que tenha acesso ao governo, ao poder executivo, que possa dialogar com os ministérios, e se esse interlocutor também puder dialogar com o Congresso Nacional, o Poder Legislativo, Câmara, Senado, com o Poder Judiciário, em ocasiões que isso se faça necessário, isso será extremamente útil. A liderança de um civil na discussão de todos os encaminhamentos políticos e econômicos do setor de defesa, eu considero que nesse estágio é um componente muito importante, contribui sim de uma forma muito positiva, porque é um fator de legitimação, é um fator de afirmação de uma prática democrática. Nós fomos capazes de nos reunir com a força e dizer a eles uma coisa: se nós estivermos juntos, nós vamos ser muito mais fortes do que qualquer um isoladamente. Então é preciso que o Ministério da Defesa cumpra o seu papel de supervisão, de coordenação e de representação junto à área econômica. Isso facilita o planejamento das Forças Armadas e, principalmente, aprimora o investimento dos recursos públicos. O ponto de inflexão que vai mudar o rumo das coisas é a Estratégia Nacional de Defesa em 2008. Para mim, foi ali que começou a mudança efetiva e que ficou demonstrado que o poder civil pode fazer muito pela área militar. E aí eles perceberam que nós tínhamos interesse no assunto. O primeiro momento foi um momento assim, de impacto. Como é que o civil está falando desse assunto? A tendência que se observa é de que os conflitos, quando ocorrem, são solucionados por meio de operações conjuntas. Então, a criação do Ministério da Defesa tem permitido ampliar a interoperabilidade, como nós chamamos, das forças. A interoperabilidade é um projeto. Infelizmente, as estruturas de cada uma das forças singulares, as suas próprias doutrinas, ainda não evoluíram no sentido de permitir que a interoperabilidade seja uma realidade. Essa interoperabilidade ela é também um aprendizado, né? Ela tem, como ele disse, tem ocorrido nessas operações, tem ocorrido também exercícios importantes que são de treinamento, que envolvem as três forças. A interoperabilidade é um fato, que a Copa provou que ela funciona muito bem. E, na verdade, eu tenho a impressão que trabalhar junto é o que a gente está aprendendo a fazer. Presenciado nas várias atividades que são desempenhadas aqui pelo Ministério da Defesa, desde a preparação do orçamento até operações do tipo Operação Ágata,
ou participação em grandes eventos, como a Copa do Mundo, uma muito boa integração, inclusive no nível operacional, entre as Forças Armadas e sob coordenação do chefe do Estado-Maior conjunto das Forças Armadas. E nesse sentido, a criação do cargo de chefe do Estado-Maior conjunto das Forças é um passo importante para dar essa unidade de visão às três forças. A integração operacional, ou seja, a interoperabilidade, ela foi adquirida a partir da criação do Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas. Este foi o fato que realmente determinou na parte do emprego. Toda vez que você vai discutir a necessidade de recursos, principalmente com um projeto de um porte, de um PROSUB, de um programa nuclear, do KC-390, que envolve recursos realmente significativos, e diante das restrições que a gente sabe que o governo tem, não é uma missão fácil. Evidentemente que quanto maior e mais complexo é o projeto, envolve aí decisões até da Presidência da República. Recentemente o FX foi assim. Depois de 10 anos de luta, a Presidenta Dilma chancelou essa aprovação do FX, que é uma realidade. Os militares tinham necessidades e tinham que atender as suas necessidades. Então compravam, iam atrás do produto melhor. Em segundo lugar, cada força tinha suas próprias compras. Não havia algo integrado. O sistema de governo do Brasil não estava planejado para pensar nas aquisições em defesa como algo contínuo, algo que tem que ter uma previsibilidade. Eu acho que a inclusão de vários dos projetos nossos importantes no PAC, embora não seja uma garantia absoluta, porque se você tiver uma crise fiscal, também pode ser afetado, mas é já a demonstração de um entendimento de que esses projetos não devem ser descontinuados. Com isso, estamos fortalecendo uma área que, além de atender as demandas das Forças Armadas, favorece a exportação de produtos com alto valor agregado e gera empregos de maior qualificação. A chegada do novo caça Gripen NG é outro passo importante, não apenas para a Força Aérea, mas para o país. A transferência de tecnologia vai elevar o nível técnico dos profissionais brasileiros e reforçar a independência em manter, modificar e construir produtos com interesse estratégico. O nosso projeto mais importante, que é o PROSUB, é o Programa de Desenvolvimento Submarinos. É fruto de uma parceria que foi assinada em 2008 entre o governo brasileiro e o governo francês. O Exército, ele o propicia, pela própria necessidade que ele apresenta, oportunidades de muita produção no Brasil. Nós estamos falando viaturas, veículos militares são todos produzidos aqui no Brasil. Durante essa execução desse projeto, cada vez mais a produção dos equipamentos que são necessários terão que atender a um elevado grau de nacionalização. Uma coisa é comprar um produto para consumo. Compro lá um equipamento e vou consumir equipamento. O preço é X. Agora, quando eu digo, olha, eu quero comprar, mas quero aprender a fazer. Ah, então o preço é mais alto. Ele está te vendendo não só o produto, mas está te vendendo também o know-how para fazer o produto. Em matéria de defesa, se você não tiver tecnologia, pelo menos um mínimo de tecnologia própria, está liquidado.
Nós tivemos a criação da Estratégia Nacional de Defesa, hoje já revista, a Política Nacional de Defesa, o Livro Branco de Defesa e, finalmente, a Lei 12.598, conhecida como Lei de Produtos de Defesa, que trouxe um grande avanço para o fomento da base industrial de defesa brasileira. Muitas vezes se associa defesa a armas. Armas é um componente pequeno perto do universo que é defesa. Quando você fala de defesa, você está falando de alimentação, você está falando do setor automotivo, você está falando de aviação. Então, todos os setores, praticamente todos os setores da economia, se beneficiam do investimento. Isso traz emprego, isso aumenta o PIB. Os empregos que a indústria de defesa gera são empregos de altíssimo nível, que pagam salários médios muito mais altos que a média do mercado, aonde todos os funcionários têm um segundo funcionário em casa ou geram um próximo emprego. A cadeia de fornecedores é muito intensa, para cada emprego direto você gera mais 4. E você exige das faculdades a formação de mão de obra de alto nível. Então, investir em defesa dá um retorno para a sociedade numa mola econômica. Todos os negócios são sempre muito grandes. A escala é geralmente na faixa de bilhão, né? São negócios que duram muito tempo. O tempo de convivência entre o fornecedor, digamos, um fornecedor brasileiro e seu cliente, hoje em dia pode ser calculado, veja, estou falando do Brasil, não estou falando dos grandes fornecedores internacionais, você pode calcular no mínimo 40 anos. No Brasil, qualquer outro país, pode ser os países da OTAN, países do primeiro mundo, nenhum vai sobreviver só com a demanda do seu país. Então, a dinâmica exige os investimentos do Brasil nas tecnologias novas, o Brasil comprando lotes iniciais e a indústria fazendo a sua parte, que é trazendo a exportação. O assunto passou a ser tratado como um assunto de Estado e não mais como governo. A criação do Livro Branco, que dá as diretrizes para o Ministério da Defesa e para todo o país, aí seguido da Lei da Empresa Estratégica de Defesa, fez com que não só o empresariado que já atuava no setor pudesse saber quais eram os assuntos relevantes para a soberania nacional, como também a sociedade. Porque defesa não significa preparar o país para fazer a guerra. Muito pelo contrário, é nós termos as nossas forças armadas com a capacidade de dissuasão para impedir que alguma atitude de outro país que queira usurpar dos nossos interesses nacionais nos obrigue a uma atitude mais belicosa. Bom, é que o Brasil pode ser um país pacífico por natureza, mas os outros não necessariamente são, não é? E a nossa preocupação não é com nossos vizinhos. Com nossos vizinhos, eu sempre tenho dito, a cooperação é a melhor dissuasão. A participação dos militares brasileiros nessas forças é considerada vista no mundo como exemplar. O soldado brasileiro, justamente por ser um brasileiro, acima de tudo, por ter a nossa cultura e porque a nossa cultura é uma cultura aberta, é uma cultura democrática, é uma cultura sem preconceitos e que é capaz de se relacionar com todas as etnias do mundo e com todos os países e todas as regiões, isso faz com que os nossos soldados tenham um papel na pacificação de um determinado país de muito mais profundidade do que forças que são mais ortodoxas, né? Mais militares e menos amigas. Música
Então é muito interessante ver essa transformação em termos operacionais, porque, diferentemente de outros contingentes, até mesmo por raízes culturais, o brasileiro ele vai além do cumprimento do dever, muito à frente daquilo que dele é esperado, e tem uma interessantíssima e valiosa integração com o povo do Haiti, para o qual ele está trabalhando. Mas eu tenho a convicção de que as Forças Armadas brasileiras, nessa sua presença e nessa sua missão de manter a segurança, a ordem, não só fez isso de maneira adequada, sem criar atritos mínimos, que são inevitáveis, com a população haitiana, mas também teve uma importância muito grande nas ações humanitárias, como, por exemplo, depois do terremoto. Se você tiver uma estrutura de uma carreira sólida, é o que nós pretendíamos fazer. Fazer com que se criasse uma carreira vinculada a essa temática, que é uma temática muito específica e que tem que ter técnico que entenda disso. Porque aí, veja, aí o Ministério, a função defesa, não sofre com a mudança do ministro. Porque o que a gente não pode é fazer com que um projeto nacional depende de uma individualidade. Não é só você criar a carreira de analista de defesa para atuar só no Ministério da Defesa. Possivelmente o grosso vai ser aqui, mas não dispensa a necessidade de você ter gente de relações exteriores, de você ter gente do Ministério de Ciência e Tecnologia, de você ter do Ministério de Desenvolvimento da Indústria, para fazer o contraponto, para levar o posicionamento, o tipo de atividade que é desenvolvida no Ministério da Defesa. Eu acho que a direção, a consolidação do Ministério da Defesa 15 anos depois da criação passa necessariamente pela institucionalização de uma cultura da defesa dentro do país. Eu acho que o Ministério da Defesa já está consolidado. Ele já faz parte do dia a dia da nação brasileira. Eu vejo que daqui para frente só irá crescer e ele pertence já ao contexto nacional. Agora, é muito importante que haja uma percepção da importância das Forças Armadas de maneira mais permanente como defesa do país. E é preciso também que haja, que esse diálogo ocorra de maneira fluida, com todos. Mas eu acho que um passo importante também, dentro dessa apropriação das Forças Armadas pela sociedade brasileira, que tem que ser em qualquer país do mundo. O Brasil é, pois, um país pacífico e assim continuará. Isso, no entanto, não significa descuidar de nossa defesa ou abdicar de nossa capacidade dissuasória. Ao contrário, nossa capacidade de manter a paz será tanto maior quanto mais bem equipadas estiverem nossas Forças Armadas e mais forte for nossa indústria da defesa.